It's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Vídeo aqui no canal Terras Arquitetura, e para você que não me conhece, o arquiteto Rodrigo Serra. E hoje, gente, vamos mostrar para vocês uma casa sensacional que nós vamos construir para você comprar parcelado. Então, aquele padrãozinho Terras Arquitetura, num terreno sensacional, num loteamento maravilhoso que vocês já estão vendo aqui, que a vista é sensacional, e vou mostrar para vocês cada detalhe desse terreno e como será essa casa. Beleza? Terreno é esse aqui, é um terreno de 7, vocês estão vendo aqui, ó, é a partir do poste até essa árvore aqui. Olha a largura desse lote, gente. Então ele tem 7 de frente por 20 aqui de comprimento. E vocês já estão vendo que lá no fundo tem aquela mata sensacional que é preservada. Ou seja, essa casa aqui, ela vai ter aquele fundo maravilhoso onde não vai ter nenhuma construção. É um dos poucos lotes aqui desse loteamento que é desse jeito aqui, tá? Então, qualquer um outro aqui que você for ver aqui, você vai ter vizinho do lado, no fundo. Esse aqui não. Esse aqui você vai ter essa vista aqui sempre. Então, qual que é a ideia aqui? Essa casa aqui vai ser uma casa de 3 dormitórios, sendo uma suíte. Vai ter piscina. Vai ter todo o térreo livre. Então, sala e cozinha tudo integrado. Naquele padrão de casa bem moderna, Terras Arquitetura. Então, pensa como já vai ser isso aqui. A gente tem um pequeno aclive aqui, onde a gente vai fazer as vagas de garagem aqui no, na parte plana, aqui ó, no nível da rua. Você vai subir e a casa começa a partir dali. Então imagina como vai ficar essa casa maravilhosa. E lá no fundo a gente vai fazer uma piscina, justamente com aquela vista ali, onde aqui você vai ter todos os bichos aqui rodeando a sua casa. Aqui tem macaquinho e vários bichos silvestres. Então, aqui a gente está localizado em Itapevi. Itapevi está em crescimento absurdo. Então, fica aqui a 5 minutos do centro de Itapevi esse loteamento. Ele é basicamente aqui um condomínio fechado, né? Parece muito condomínio fechado aqui, porém é nesse estilo aqui planejado. Então, pensa nessa casa aqui. Bom, a ideia aqui é nós fazermos essa casa. Nós vamos mostrar todos os detalhes para vocês aqui, todos os vídeos, tá? E durante a construção você pode comprar essa casa aqui, tá? Então você vai pagar pequenas parcelas aqui já de início para você já garantir a sua casa, e você vai poder acompanhar todos os detalhes no canal do YouTube, ou você pode visitar aqui comprando a casa. Você pode visitar sempre essa obra aqui, conhecer a gente, acompanhar todos os detalhes aqui, que eu tenho certeza que vocês vão curtir demais, tá? Então, em parceria com a gente, a Cavicred tá entrando aqui. Então, se você tá interessado em comprar essa casa aqui, já entra em contato com a gente vai passar o contato da Cavicred e você já pode comprar essa casa aqui antes de construir, tá? E acompanhar todos os detalhes. Então, fiquem ligados que no próximo vídeo vocês vão acompanhar o projeto dessa casa aqui. Então, já tô apresentando para vocês aqui o lote, apresentando o loteamento para vocês entenderem. Lembrando que nesse loteamento aqui eles vão ter pista de caminhada, eles vão ter academia ao ar livre, eles vão ter parquinho. Então vai ter muita coisa aqui. Por isso que eu falei, aqui é basicamente um condomínio aberto, gente. Então é muito, muito legal. Pensa nos padrões de casa que vão ter aqui. Imagina com essa vista sensacional. Vocês estão vendo aí imagens do loteamento, como que é ao entorno daqui. Então, lembrando,
5 minutos do centro, tá? Aqui você tem vários comércios por perto aqui. Você tem Castelo Branco aqui a 15 minutos daqui. Então é tudo de fácil acesso, gente. Então vocês vão curtir demais, tá bom? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é o projeto Vila Porto de Itapevi. E espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, já peço que se inscreva, compartilha, ative o sininho para receber as notificações. Se você não segue no Instagram, já segue lá, acompanhe nosso dia. E se você estiver interessado, entre em contato com a gente. Nós vamos fazer um esquema legal para vocês aí, para vocês adquirirem essa casa aqui. Beleza? Bora lá, um abraço, valeu!